Alô galera, eu tô com a Beth aqui, ó. Olha só que coisa linda essa cachorrinha Beth. Esse aqui é meu amigo, ó, conserta ventilador. Olha só, ele vai chamar a cachorrinha e ela vai pular lá na motor. Olha só que amizade. Sobe, Beth. Sobe. Sobe. Desce, Beth. Sobe, Beth. Sobe. Aí, isso aí, ó. Tchau, Beth. Manda pra mim. Valeu.